Boa tarde, pessoal. Eu sou o Marcos da UCRSM. Gostaria de agradecer a todos que assistem os meus vídeos aí. Pedir para quem não for inscrito, se inscreva no canal aí, dê uma força para a gente. Pessoal, ontem eu, como vocês devem ter visto aí antes de começar o vídeo, eu postei aí a foto com toda a premiação que eu enviei ontem pela transportadora, tá? Eu enviei para Cachoeira, Itaqui, São Leopoldo, Passo Fundo, Encruzilhada do Sul, Alegrete, Salto do Jacuí, Pelotas, Nova Prata, Santo Ângelo, Porto Alegre, Santa Rosa, Chapecó, Arroio do Tigre, Cruz Alta, Dois Irmãos, Getúlio Vargas, Rosário do Sul, Uruguaiana, Cerro Largo, Novo Hamburgo, Passo Fundo, Rio Grande, São Gabriel e Vera Cruz. Ah, e juntamente desses foi para Santa Cruz, Estrela Velha, Sobradinho, Vila Flores, Entre Juiz, Catuípe, Erebango, Guarani das Missões. Tá, pessoal? Esses aí que eu falei por último é que eles, o pessoal me pediu que enviasse junto com os principais, tá? E para fora do estado ali, além de Santa Catarina, que a gente envia por transportadora também, dos que eu ia enviar pelo correio, eu só mandei pelo para Natal, para Leci, porque a gente está testando um aplicativo aí que a gente descobriu que tem um baita desconto em fazer tudo o envio do correio pelo aplicativo. Então, quem quiser alguma dica aí para enviar para longe, eu informo esse aplicativo. Muito bom, tá, pessoal? O restante eu vou enviar dos outros três, que é para Brasília, São Brás do Suais, Sul, Açuí, em Minas Gerais, e Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco. Eu vou enviar na segunda-feira, tá? Pessoal, eu vou deixar também aqui acima o QR Code para quem quiser adquirir um número para o sorteio do nosso tênis, que eu vou deixar aí depois o videozinho aí com uma declaração aí que o Linhares me mandou, tá? Que ele recebeu o tênis da primeira ação entre amigos. Agora tem uma segunda e a gente vai fazer o sorteio no próximo sábado, tá? Então, quem puder ajudar aí, é R$ 10 o número, tá? São apenas 100 números. A gente vai dar um tênis e tem mais três prêmios surpresa aí que a gente vai sortear aí no decorrer aí. Agradeço a todos que puderam ajudar aí e amanhã a gente está por aqui de novo. Olá, galera. Meu nome é Cristiano Linhares. Fui o primeiro ganhador do primeiro sorteio da ação entre amigos da UCRSM. Quer ganhar um tênis desse? Bora lá! Tá rolando o segundo sorteio da segunda ação entre amigos. É só garantir o número e concorrer.